Vamos fazer nossa atividade. Na página 77 tem uma fogueira desenhada e vamos pintá-la bem bonita para ela ficar completa, né? Ela tá feita com pontinhos. Vamos cobrir os pontinhos para formar a fogueira, tá? Começa assim, ó, do pontinho, ligando um pontinho no outro até formar o fogo da fogueira. O fogo sobe, né? Depois o fogo apaga. Então, nós vamos cobrir os pontinhos. Depois que cobrir o pontinho, nós podemos colorir para ela ficar bem bonita, tá? A fogueira é feita com pedaços de gravetos. Aquelas plantas, aquelas árvores, depois que caem os galhinhos secos dela, podem virar uma fogueira. E assim pode nos aquecer um pouco no inverno. A fogueira serve para clarear também, não só para aquecer. Então, a fogueira vai ficar bonita se nós colorirmos ela. Podemos colorir o fogo de vermelho. Eu vou pintar com esse vermelho aqui, parece mais um rosa. Mas eu vou pintar para ela ficar bonita, tá? Vocês já pintaram a fogueira de vocês? Não, né? Depois nós vamos aprender a atividade com a palavra fogueira. Já aprenderam a ler a palavra fogueira? Nós temos falado muito em fogueira esses dias, não é? Fogueira começa com a letra F. F de fogueira, né? Então, vou pintar aqui para ficar bem bonito, para depois, então, nós fazermos a atividade da outra folhinha que tem a palavra fogueira, não é? E vai ficar muito bonito. Pois é. Então, agora vamos colorir com outra cor de lápis a fogueira. Espera um pouquinho. O fogo geralmente é vermelho, amarelo, não é? Tem várias cores o fogo. A fogueira é formada de madeiras que não servem mais, que não se quer mais para nada, então se monta uma fogueira. A madeira fica uma em cima da outra, bonitinho, e assim podemos fazer uma fogueira. A fogueira serve também para assar batata doce, para assar cana. E assim vai, fogueira pronta. Fogueira está pronta. Muito bem.